Não sei se o jardineiro me disse a verdade ou não. Mas mesmo que tenha ido para a China, eu tenho que encontrar a filha bastarda da Amélia. Tenho que encontrá-la antes do Luiz. Essa garota não vai me afastar do Luiz, e muito menos ficar com o dinheiro da herança do papai, que pertence só a mim e por direito. Ai, eu sonho em pisar num palco me apresentando com as músicas que eu tanto gosto. E quando eu for para a universidade estudar música, meu primeiro concerto eu vou dedicar ao meu pai. Vou ser um homem extremamente rico quando finalmente eu conseguir afastar esse velho miserável da empresa, da fazenda e de tudo que esse cara tem. E para isso, conto com a ajuda da minha filha. Fala comigo, Virgínia. Sua filha já está aqui, senhor Hernani. Entra, minha filha. Papai. Isso, vai entrando, vai entrando. E aí, mandou me chamar? A gente vai almoçar junto? Não, primeiro, me diz como vai a sua relação com o Carlos Gomes Cruz. Ai, a gente não tem se visto. Peraí, só um minutinho, minha filha. Olha pra cá. Eu falo grego com você ou o quê, Camila? Eu disse claramente que eu preciso que você o conquiste. Esse homem tem que ficar com você, porque é a única maneira de garantir não só o seu futuro, mas também o nosso futuro. Olha, eu sou seu pai e nós temos que estar juntos nisso, filha. Carlos Gomes Ruiz e toda a fortuna dele terão que passar para as nossas mãos. Portanto, comece a trabalhar nisso o quanto antes. Agora você me entendeu, Camila? Ok, agora esquece nosso almoço, tá? Com suas bobagens, eu perdi a fome. Então, sobe da minha frente. Boa tarde, seu Pedro. Doutor? O que combinamos? Hã? Sim, é verdade, Carlos. Carlos, tá, aqui. Agora sim. Você está bem? Eu estou bem, mas quem parece um pouco preocupado é o senhor. Algum problema? Posso ajudar em alguma coisa? Não. Bom, alguns problemas, mas nada que não se possa resolver. De qualquer forma, obrigado por perguntar. Tem certeza? Tenho, sim. Eu quero falar com o senhor 2 minutos. Tem um tempinho? É claro, fala. É sobre a Fernanda. Na realidade, sobre o nosso namoro. Olha, seu Pedro, pra mim é desconfortável ficar encontrando com ela escondido. Entende? Quero fazer isso de uma forma correta. Eu gostaria muito de ir à sua casa com a sua permissão. E, obviamente, com a permissão da sua esposa também. Exatamente. Ontem eu estava falando com a minha filha sobre isso. Olha, Carlos, na verdade, da minha parte não tem nenhum problema, tá? Sei, eu sei. É a sua esposa que não quer me ver. E também não me quer com a sua filha. Mas é porque não me conhece, seu Pedro. O senhor me conhece. Pode falar de mim, pode dizer como eu sou e do meu relacionamento com a Fernanda, que é muito sério e que eu estou muito apaixonado por ela. Não é? Eu sei. Aliás, falando da minha esposa, esta manhã eu soube que ela começou a trabalhar no banco com a sua mãe. É mesmo? Coincidência, não? É, coincidência. Mas coincidência que pode favorecer você. De que forma? Nada. Não vem ao caso. É melhor eu ter certeza do que eu estou pensando e depois eu falo. Está bem. Eu confio muito no senhor. Tá legal. Não se preocupe, Carlos. Olha, eu te prometo que vou falar com a minha esposa. Aliás, eu chamei um amigo para ir lá em casa. Não gostaria de ir? Assim aproveitamos e você fala com a Amélia. Olha, Carlos, se você convenceu a mim que ama minha filha, também pode convencer a Amélia. O que você tem que fazer é falar honestamente como você fez comigo. Tá, claro que sim. Vai, ânimo.
Obrigado. Muito obrigado. Não, Camila. Eu sinto muito, mas eu não posso te ajudar com isso. Ai, Fernanda, por que não? Se você é minha melhor amiga. Se você não me ajudar, quem vai? Tá bom, olha, eu sou sua melhor amiga, mas eu não vou te ajudar a armar uma cilada pro Carlos. Como Ai, assim? Não é uma cilada. Não fala assim. Então como quer que eu fale? Claro que é uma cilada, Camila. Além do mais, qual é? Você não pode continuar assim. Não pode ficar pidona atrás de um homem que não te ama. Escuta, você não é ninguém pra me chamar de pidona. Você não é ninguém pra dizer que eu não tenho dignidade. Eu sou Camila Sotomayor Williams. Sobrenomes de peso aqui nesse país. Eu não sou a filha de um jardineiro, de um pé rapado. Calma aí, Camila, espera. Agora você foi longe demais. Você que não se meta comigo, porque vai sair perdendo, ridícula. E agora, depois de tantos anos, acabei descobrindo que a Amélia não abortou. Que eu tenho uma filha. E como você descobriu? Me disseram, bom, melhor dizendo, foram reclamar. A senhora que criou a Amélia, que ainda hoje vive na casa do seu Fernando. Você lembra do seu Fernando Altamirano, pai da Amélia? Mas é claro, claro que eu lembro. Era um casca-grossa, por favor, com o pior humor do mundo. Você se lembra como eu brincava? Que eu dizia, olha, Luiz, o seu lance não é advocacia. Tinha que ter estudado engenharia civil. E neste momento, Luiz, você estaria administrando a construtora. Bom, o caso é que agora o seu Fernando colocou na cabeça de procurar essa neta pra deixar toda a fortuna. E o que é a vida, hein? Ele pediu pra mim para ajudá-lo a encontrá-la. Que delícia que ficou. Esse molho de tomate nunca me deixou na mão. Bom, isso já tá pronto. O arroz também. O que mais, o que mais, o que mais? Ah, a salada. Fernanda, filha, por favor, você pode vir aqui me ajudar? O meu amigo já deve estar chegando. Já vou, pai, já vou. É que eu tô terminando o meu dever. Eu tenho que terminar logo. Tá, eu só quero que faça uma daquelas saladas que você faz tão bem, filha. Tá, pai. Olha, por que não vai pegando o alface, o tomate e um pepino que depois eu te ajudo? Ah, mas quem vai fazer, você ou eu? Eu, mas eu já tô indo, já vou. Ai, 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 o doutor já chegou. Boa tarde, seu Pedro, como vai? Boa tarde, como vai? Por favor, pode entrar. Obrigado. Bem-vindo. Obrigado, com licença. Desculpa, eu cheguei muito cedo? Não, tudo bem. Infelizmente, deu tempo de terminar o jantar. Você pode esperar um pouquinho, né? A minha esposa já está chegando. Tá, claro que sim, obrigado. Pronto, pai. Filha, esse é um amigo que eu chamei pra jantar. Aceita uma tequila? Sim, por favor. Tequila. Ah, olha, essa é a Fernanda, a minha filha. É um prazer conhecer você. Aqui está, doutor. Obrigado. Uma tequila para abrir o apetite. Ah, desculpa, eu não tenho aqueles copos de grão fino, mas aí também fica muito legal. Não se preocupe, tá? Obrigado. Oi, amor. Carlos! Como está? Bem, e você? Bem. Até que enfim você apareceu. Onde passou a noite? Você não vai acreditar, Mariana. Com certeza não vou, mas não custa tentar. Bom, eu... Ontem saí muito tarde do escritório e quando vinha pra cá, um louco que certamente estava bêbado bateu em mim com o carro e... Ai, mas você é um falso mentiroso. A quem pensa que está enganando? Sei perfeitamente que estava com uma mulher. Com uma das suas amantes. Que é isso, mulher? Nunca mais faça isso, hein? Que coincidência vocês dois se conhecerem. Quem iria imaginar? Acontece que estudamos juntos na faculdade. Ah. Olha, Carlos, o amigo do meu pai tá tomando uma tequila. Vai querer uma também ou quer outra coisa? Não, filha, não dá pra oferecer outra coisa, porque aqui só temos tequila. Uma tequila também. Uma tequila, por favor. Tá, então. Obrigado. O que tá fazendo aqui? Eu é que pergunto. Hã? O que essa gente está fazendo na minha casa? Você adora ficar inventando problemas pra gente, né, Maria? Eu não estou inventando nada. Ah. Sempre soube que você tem outras por aí e isso não me importa. Só que foram duas vezes num curto tempo que não voltou pra dormir em casa. Por isso imagino que agora não se trate de qualquer aventura sem importância, e sim de uma amante estável. Não seja ridícula! Não, eu não solto, não! Eu tive um problema!
E você nem me deixa explicar o que aconteceu! Não me importa o que você queira inventar hoje. Aqui estão acontecendo coisas muito graves. O que está acontecendo aqui? É que a neta do papai pode aparecer a qualquer momento. O Luiz Monteiro está disposto a encontrá-la de qualquer forma. Ah, mas isso tudo é culpa sua. Você que teve a genial ideia de apresentar esse cara pro seu querido pai. Pois é, eu me enganei. Pois é? Pois é, eu me enganei. Mas agora o papai está insistindo em deixar toda a fortuna pra bastarda. Não, isso eu não vou permitir. Eu passei a vida toda trabalhando feito um burro de carga pro seu pai. E agora ele vai me deixar sem nada? Nos deixar sem nada. Não se esqueça que aqui a filha sou eu. E, portanto, a fortuna e a fazenda são minhas. Eu sei. E você não esqueça que eu sou seu marido. E o que é seu também é meu, queridinha. Ai, que sorte que eu tenho de ter o que é seu. Você não tem nada. Você não passa de um pobretão que vive do salário que meu pai te paga. Pois é. Se essa menina aparecer, nós dois vamos ficar sem nada. Seremos mais mortos de fome do que a própria Amélie e essa bastarda. Tenho que falar com você, Maria. Ai, que karma. O que está acontecendo, abusada? Desde quando você entra no meu quarto assim? Eu já disse. Lamento muito interromper, mas eu preciso falar com você. O que significa isso, Pedro? Fernanda, filha, vai com os rapazes para o jardim que eu converso com a sua mãe. Ninguém vai para o jardim. Eu preciso de uma explicação. Mamãe... Sim. Vai lá, filha, vai. Vai. Amélie, por favor, você não precisava me fazer passar por esta humilhação na frente dos meus convidados. Ai, nossa, que vergonha. Devem achar que a minha mãe é um monstro, né? Ah, então, Fê, um anjinho ela não é. Mas não se preocupe. Eu sei que sua mãe não me suporta, ainda mais quando soube que eu era seu advogado. Quando ela fez aquela pergunta foi porque se referia a mim. Ela sabe que a Fernanda e eu... Tomara que meus pais não estejam brigando. Não estão brigando. Fica calma. Mas e você? Me diz, Felipe. O quê? De onde conhece o meu pai e por que veio aqui na minha casa? Quem me apresentou foi o José. Ele gostou muito de mim. Isso porque ele não sabe o que eu sinto por você. Felipe. O que você sente Felipe, por eu mim? Pensei que estava tudo esclarecido entre a gente. Sim, tá tudo esclarecido. Então o que mas é? Espera aí. Eu vou dizer de uma vez então. E não importa que ele esteja, porque é meu melhor amigo e a gente não tem nenhum segredo. Fernanda. Eu tô apaixonado por você. E queria saber se você sente o mesmo. Não, Felipe. Peraí. O que deu em você? Calma. Não. Como você se atreve a entrar assim no meu quarto e exigir pra falar comigo? Eu não estou exigindo. Eu apenas estou dizendo que tenho que falar uma coisa importante. Ou melhor, muito urgente. Eu também tenho que falar com você, mas eu vou falar depois. Urgente é o que eu estou falando com o Hernani. Agora saia daqui. Não. O que eu tinha que dizer pra você, eu já disse, filha. Agora eu vou tomar um banho. Quem você pensa que é? Como é que você se atreveu a ir falar com o Luiz e dizer tudo aquilo? Eu só vou dizer uma coisa. Te espero no meu quarto. E se você não voltar, Mariana, eu simplesmente vou dizer na frente do seu Hernani tudo o que eu tenho engasgado sobre o Luiz Monteiro. Estou avisando. Respeita a Fernanda, Felipe. Não tem nenhum direito de falar desse amor que não existe. Carlos, espera. Não, Fernanda, deixa eu resolver calma, isso. Calma, gente, calma. O momento não é pra isso. Tá bom, eu sei que não é o melhor momento pra dizer isso, Fê, mas... Poxa, dizem que é melhor pedir perdão do que pedir licença, né? Não sabe a hora de parar, né? Olha, Carlos, não corta minha inspiração, por favor. Escuta, Fê, a verdade é que eu tô apaixonado por você e quero saber se você também tá por mim. Olha aqui, Felipe, deixa de ser abusado, tá? Olha só. Calma. Eu já fui bem clara com você. E entre nós dois só existe uma coisa, amizade. E eu peço, por favor, que você respeite a mim e ao Carlos porque estamos apaixonados e somos namorados. Então, por favor, para. Não fica tentando arrumar problema aqui não, poxa. Eu não confio em você, Pedro. Não entendo por que tem que trazer esse sujeito aqui que eu encontrei beijando a Luísa Fernanda. Amélie, por favor, fala baixo. Não tem necessidade de armar pra você um escândalo. Nunca tem necessidade de nada. A única que tem é acobertar essa garota. Não. Eu não estou acobertando nada. E esse rapaz de quem você fala assim, como se fosse um delinquente, é namorado da Fernanda. Não me interessa quem seja. O que me interessa é que nunca escutam o que eu falo nesta casa. Amélie, ele quer fazer as coisas da maneira mais correta. E qual é a maneira mais correta?
Ficar beijando a minha filha no meio da rua? Não, exatamente pra evitar tudo isso. Ele não quer ficar saindo com a Fernanda, escondido de nós dois. Ah, claro, já vi que está sabendo de tudo. Olha, ele falou comigo e está disposto a aceitar nossas condições para visitar a Fernanda aqui em casa. Por isso você encontrou ele aqui, porque queria falar com você. Mas não me interessa falar com ele, eu não tenho nada pra falar com ele. Amélia, meu Deus. Não me interessa, eu não sei o que você disse, mas eu não quero ele aqui. Eu não vou aceitá-lo jamais como namorado da Luísa Fernanda. Amélia, o que vai fazer? Amélia, por favor. Escuta aqui, Felipe. Eu tô te avisando. Não quero você perto da minha namorada. Entendido? Não, porque um guerreiro de verdade não foge da luta. Para, você para, acha que eu tô brincando? Luísa Fernanda! Acabou a palhaçada, já chega! Luísa Fernanda, eu quero que entre agora. Mamãe, mas não eu... me interessa, vai entrar agora. Não tem por que estar aqui. Por favor, com eu quero falar com a senhora. Por cala favor, a boca, Felipe. Não me interessa falar com eu vocês. Eu preciso lhe dizer algumas coisas. Não me interessa o que você tem pra me dizer. Mamãe, para. Como para? É a última vez que eu aviso. Eu não quero vocês aqui. Podem ir embora. Calma. Senhora, por favor. Essa é minha casa. Que seja a última vez que aparecem aqui. Saiam. Mamãe, para. Já. Por favor. Senhora, por favor, me deixe falar só um minutinho. Vamos, por favor. Passa, Luísa Fernanda. Não problema pra Fernanda. Entra agora e engole o choro, que eu estou fazendo isso pro seu bem. Ai, meu Deus. Está tudo bem? Eu estou tentando estudar matemática, mas eu nem sei para que eu tento. Simplesmente não entendo. As meninas dizem que eu sou muito burra. Mas isso é uma atitude muito ruim por parte delas. Bom, a Fernanda sempre me explica, mas tem andado muito ocupada ultimamente e não tá podendo me explicar. Eu tô achando que vão me reprovar. Não vão te reprovar. Eu vou te ajudar. Você? Uhum. Mas você ensina literatura. Isso não significa que eu não saiba matemática. Tá. Olha, Luciana, já está ficando tarde. É melhor você descansar. E amanhã nós combinamos, para eu explicar o que você não entende. Está bem? Está bem. Se cuida. Ele lembrou o meu nome. Tão bonito escutar ele dizendo Luciana. Ai, o professor Diego é o mais lindo do mundo. Mas que gênio esse da mãe da Fernanda, né? Parece um sargento, caramba. E expulsou. Ela expulsou a gente, sem falar que também nos ofendeu. Agora eu entendo porque a Fernanda disse que dificilmente sai de casa. Também com a mãe que tem. O que eu não entendo é o Pedro, o pai dela. Não quer se divorciar dessa víbora, sei lá de onde. Eu não viveria com uma mulher dessa. Se divorciar? E por que disse que ele não quer se divorciar? Agora me fala, por que você foi na casa da Fernanda? Vai continuar com isso, Felipe. Eu já disse, meu irmão, você escutou da boca da própria Fernanda. Nós dois estamos apaixonados, entenda isso. E pelo bem da nossa amizade, aceita, tô pedindo por favor, de verdade. É sério. Tá bom. Por que teve que me fazer passar essa vergonha, mamãe? Isso não se faz, não é justo. Não é justo? Não é justo eu encontrar aqui na minha casa aquele sem vergonha que você estava beijando na rua. Já chega, mamãe. Amélia. Eu fui muito clara com você. Eu disse que não queria que voltasse a vê-lo. Mas é Amélia, já disse que fui eu que convidei o eu Carlos. Eu estou falando com a minha filha, não com você. Mamãe, não fala assim com o meu pai. Não, não me grita, não, garota. Não toca na minha filha, Amélia. Mamãe, por que você sempre tem que me tratar desse jeito? Eu não entendo o que eu fiz de errado. Por que você não quer que eu namore? O que é? Eu não tenho direito de me apaixonar? Não tenho direito você de amar? Você não sabe nada sobre o que é o amor. Eu sei o que é amor. E sabe de uma coisa, mãe? Pode me proibir do que quiser, mas não vai me proibir de continuar vendo o Carlos. Não vai me proibir de amá-lo. Por isso eu vou logo avisando. Eu vou continuar vendo ele escondido. Nem que eu chegue aqui em casa e a senhora pare de falar comigo. Que nunca, nunca, e que isso fique bem claro, a senhora vai impedir a gente de se amar. Filha. Parabéns. Muito bem. Você viu o que conseguiu? É sua culpa. Ela se atreveu a gritar comigo. Tudo por sua culpa, seu conivente. Conivente por quê? Porque eu não concordo com você? Ou porque ela sim é correspondida no amor enquanto você não foi? Uma bofetada não esconde a verdade, Amélia. Como é possível você ter inveja da sua própria filha? Porque ela é amada pelo homem que ela gosta. Enquanto você teve que se conformar com este aqui, com o jardineiro da sua casa.
É isso que deixa você tão amarga. Tá bem. Me diga, o que aconteceria se eu agora dissesse ao seu Fernando que o pai dessa menina que ele desesperadamente está procurando é o senhor? Oi, meu amor. Tudo bem? Parece tão cansado. Como foi no trabalho hoje? É, hoje foi um dia muito agitado, casos delicados, pressão dos clientes. E você, como é que foi? Não foi melhor que você. Hoje tive que enxugar todas as lágrimas da Isabela. Ué, por quê? O Carlos terminou com ela. Do seu filho não sabemos o que esperar. Terminar com a Isabela foi um grande erro. Tinha toda a razão, meu amor. A Isabela já sabe que o Carlos a deixou pela tal garota que você atropelou. Opa, espera aí. Eu não a atropelei, eu apenas encostei nela com o carro. Por favor, não confunda as coisas, que é assim que começam as fofocas. Desculpe, Luiz. Eu apenas quis dizer que o Carlos deixou a Isabela por essa pirralha. Uhum. Tá vendo como eu tinha toda a razão quando eu disse que o Carlos estava mancomunado com ela? O que eu sei é que a Isabela está inconsolável. E o Carlos está desorientado para deixar a Isabela por essa vigarista que só Deus sabe de que buraco saiu. Você não vai mais casar com o Carlos? Isso é o que ele pensa. Mas comigo não vai brincar. Querendo ou não, o Carlos volta pra mim. Mas então o que te preocupa? A tal da estudante, Carol. Quero conhecê-la e falar com ela. É isso que eu quero. Olha, se for a ridícula da Camila, amanhã eu coloco ela na sua frente. É isso mesmo que eu quero. Ter essa garota na minha frente. É isso aí. Conta comigo. Você vai ver.